estão se preparando de educação, sabem o que pode acontecer com eles nesse momento, com a posição do governo. Então, senhora, apesar da ameaça do CREAT, o secretário de Educação decidiu enfrentar essa ameaça e continuar em greve, para ter mesmo com a ameaça possível corte que ele apontou. Para os professores da rede municipal que estão paralisados, a greve continua. A categoria garante que vai brigar pelos próprios direitos. É uma ameaça que o prefeito está fazendo, mas é uma ameaça que os professores estão pagando para ver como é essa decisão por todo mundo. Isso pode ocorrer, mas nós decidimos pela luta para a manutenção dessa política, que é transnacional para a categoria. Com os direitos das pessoas, nós somos pelo prefeito. O Museu funciona atualmente.